Oi, tudo bem? Hoje vou andar de scooter e eu quero que você me acompanhar. Esse vídeo é bem diferente porque é 360 graus. Você vai comigo para explorar? Espero que sim. Vamos lá! Essa é a lagoa que fica aqui perto da minha cidade. E na frente de mim é a cidade, chama Des Moines. Agora é bem longe daqui. E está aparecendo um prédio só. É uma cidade meio pequena. Nessa área, nessa lagoa, tem muitos barcos, mas só recentemente que tem clima gostoso para andar de barco e por isso não tem muito barco ainda. No outro lado dessa lagoa tem bastante casas bem luxuosas, bem bacanas, e eu acho porque é uma área bem legal, né, para ficar perto da lagoa. E atrás de mim tem uma marina para estacionar. Não sei que pode usar a palavra estacionar com barcos, mas eu vou usar para estacionar os barcos. E até barcos que é como tivesse uma casinha que fica lá na água. Um lugar bem bacana. Essa água é água doce. Onde eu moro não tem mar e não tem montanhas. Mas tem algumas coisas interessantes, como essa lagoa. Não é Copacabana, mas um lugar bacana. Eu não sei porque é um dia bem legal, gostoso. A clima gostosa, fresquinha, não é muito quente, mas não tem muita gente aqui. Eu não sei porquê. Logo, logo vai ter bastante gente. Mas por enquanto estou aqui quase sozinha com vocês que estão me acompanhando. Essa é a primeira vez para fazer um vídeo de 360 graus. Espero que estão gostando, porque estou adorando de andar aqui, ouvindo o som da água e sentindo o sol. E isso foi depois de um inverno muito, muito frio, com muita neve. E por isso estou gostando muito de sentir
o sol me faz ficar muito feliz. Para mim é bem relaxante e espero que para vocês também, que vai dar um momento de paz e alegria de ver outro lugar. Eu sei que esse lugar não é melhor do mundo, mas às vezes é bom ver uma coisa diferente, um lugar diferente, e como tivesse viajando. E por isso eu gosto também de assistir vídeos de outras pessoas também, para sentir que estou viajando sentada na sofá, na verdade. Na minha frente é um lugar que pode entrar na água, os barcos entram na água. Mas como eu já falei, não tem muitos barcos agora, mas acho que algumas semanas vai ter bastante barcos. Eu vou voltar já. Se você está gostando, comente embaixo, ou se você tem ideias de outros vídeos que você quer que eu possa fazer para vocês. Ou se você tem uma pergunta de uma coisa que você viu nesse vídeo, pode comentar também. Você já assistiu um vídeo assim com 360 graus? Ou essa é a primeira vez? Tem bastante pessoas que gostam de caminhar na natureza e eu sou uma dessas pessoas. Eu adoro caminhar na natureza para sentir mais calma e para sentir mais paz na minha vida. E para lembrar que às vezes a vida fica bem corrida e complicada, na verdade, mas ficando na natureza, caminhando, parece que a vida fica mais simples e resolve muitos problemas, ou talvez dá uma força e ajuda a gente a pensar melhor, para fazer decisões melhores. Para vocês que querem aprender mais inglês, vou falar em inglês agora. For all of you that want to learn more English, I'll speak a little English for you.
This is a lake that's near my house, kind of near my house, about 10 minutes away. And the lake is fairly big, and behind me is, you can see, just one building of downtown Des Moines, the capital of the state of Iowa, where I live. And on the other side of the lake, there are a lot of really beautiful and luxurious houses. And I believe they're quite expensive too, because they're in a really nice location, being near this beautiful lake. There's a lot of activities to do on this lake, and usually there's a lot of boats. But it's only recently been warm weather, and so there aren't very many people here yet. But in probably a few weeks, there will be a lot more people here, because they will want to enjoy this place. I really, really enjoy being in nature, especially walking or hiking. I just think, maybe other people think this too, I just feel more calm and peaceful. And if I have a problem that needs to be solved and I can't find a solution, it just seems that being in nature has a way of helping me think better and more clearly to make a good decision, and also to put life into perspective. Sometimes life gets complicated, or we make life complicated, and being in nature has a way of reminding us that some of the most beautiful things in life are free, such as being out in nature like this. Some of the most beautiful things in life are more simple. This is the end of my journey. Eu vou terminar esse vídeo aqui. Espero que você gostou desse vídeo. É bem diferente, porque é outra forma de explorar. I hope that you like this video. It's a different way to explore in 360. Espero que você tenha ótima noite ou ótimo dia. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau!